Isso não é uma boa ideia. É genial, Raiden. Da próxima vez que virmos Sub-Zero, eu vou ter que agradecê-lo pela inspiração. Oh! Viu? Isso não será eficaz. Talvez seja eficaz demais. Ah, só precisamos botar pra quebrar. A gente está confinado aqui há meses. Não dá pra criar um universo cinematográfico com os monstros da Exoterra se eu não vir nenhum deles. É por isso que tá aqui? O Liu Kang jurou que isso iria mudar o rumo da minha vida. É assim que a banda toca. A minha ex vai lamentar o dia que ela me largou. Que altruísta. Ah, até tu, Tatu. Você só tá aqui pra recuperar sua espada. Todos temos razões pra estarmos aqui. Algumas melhores que outras. Mas não estamos aqui para brigar entre nós. Estamos aqui para lutar pelo plano terreno. Já tinha até passado da hora. E hoje um de vocês será escolhido para lutar por ele no torneio. Só um de nós, Lorde Liu Kang? Mas a Exoterra não enviou vários campeões? As regras do torneio dão ao reino anfitrião essa vantagem. E a Exoterra é a anfitriã desta vez. Sabe, eu não sei porque eu nunca perguntei isso antes, mas... qual que é o nosso recorde nesse torneio? O plano terreno e a Exoterra medem forças há muito tempo. Mas a Exoterra está ganhando força. Caso vença, suas facções mais beligerantes ganharão espaço. Achava que você admirava a Exoterra. É lugar de grande conhecimento, riqueza e beleza. Mas nossos reinos não compartilham objetivos e crenças. Coexistimos pacificamente. Porque a Exoterra nos respeita. Se demonstrarmos fraqueza, nossos rivais serão nossos inimigos. Eu não vou perder, Lorde Liu Kang. Primeiro, vocês precisam conquistar o direito de nos representar. Aquele que durar mais tempo que os outros será escolhido. Raiden, dê um passo à frente. Isso aí. Começa pelos fracotes. Você vai lutar com ele, Johnny Cage. Já tá pronto pro close? Tá certo, só se for agora. Mas se lembra eu, caipirão. Eu sou um ícone das artes marciais. Eu acho que você não vai aguentar esse forninho aí, não. Estou pronto, Johnny Cage. Minha mente e espírito lutam em harmonia. Vai! Esta luta foi uma honra. De nada. Kenshi Takahashi, você é o próximo. Você tem técnica, Raiden, mas te falta experiência. Posso não ter experiência, mas luto com o coração. É garra, não coração que sai vencendo.
Sei muito bem. Já venci centenas de vezes. Vai! Você ainda questiona a minha garra? Não mais. Sua vitória foi justa e merecida. Descanse, Raiden. Esta noite você enfrentará seu último oponente. Morro com 50 se o Kung Lao vencer. Aposte a sério. Aposte a centor. Ah, nos seus sonhos. Raiden, Kung Lao. O vencedor representará o plano terreno contra a Exoterra. É uma tarefa crucial que deve ser encarada de acordo. Vocês podem recuar agora sem sofrer a desonra. Eu escolho lutar, Lord Liu Kang. Eu também. Então que vença o melhor. Desista, Raiden. Você nunca me venceu. E hoje não vai ser diferente. Não. Os monges nos ensinaram, acima de tudo, que a única constante do universo é a mudança. Foi tudo sorte. Um raio não cai duas vezes. Uma primeira vez para tudo, Kung Lao. Embora todos tenham treinado bem, o Raiden se destacou. Este resultado não me surpreende. Como isso é? Parabéns, Raiden. Para o torneio, precisará disso. Uma obra dos deuses ancestrais dá ao usuário o poder sobre o relâmpago e o trovão. Vá em frente. Experimente. Nossa Senhora dos Exageros! É incrível. Mas é mesmo necessário? Além de possuir grande força, os exoterranos que você enfrentar também detêm grande poder mágico. O amuleto equilibra as coisas. Melhor tomar cuidado, Raiden. Você pode se ferir.
pode até morrer. Nenhum participante do torneio foi ferido com gravidade ou morto. Eu jamais enviaria meus campeões despreparados para o combate. Partimos em 7 dias para a capital da Isoterra, Sundo. O torneio será no palácio da Imperatriz Sindel. A Isoterra pode ser estranha e inebriante para os seres terrenos. Não se deixe envolver. Deve se concentrar na tarefa à sua frente. Totó, eu tenho a impressão que a gente não tá mais no Kansas. Minha nossa. Aquelas são... filhas da Imperatriz Sindel. Exato. Elas não decepcionam. Somos embaixadores do plano terreno, Johnny. Vamos demonstrar respeito, não uma sede de atenção. Lorde Liu Kang, bem-vindo. Obrigado, Princesa Milena. Você lembra da minha irmã? Mas é claro. Princesa Kitana. Gostaria de apresentar Johnny Cage, Kung Lao, Kenshi Takahashi e o campeão do plano terreno, Raiden. Espero que esteja preparado, Raiden. Nossos campeões desejam vencer. Eu mais do que ninguém. Faz muito tempo que não temos uma vitória. Princesa Milena. Melhor irmos logo. Imperatriz Sindel aguarda. Obrigada, Tânia. Sigam-me, por favor. Seus braços são Naknadanos. Os monges os descreveram, mas é outra coisa vê-los em pessoa. Veja que Vossa Majestade mais uma vez não poupou despesas no festival. E deveria? O festival celebra meu falecido pai. Eu admiro, princesa. Eu não julgo. Como todos da Exoterra, eu admirava a fraternidade de Geralt. Condestável! A rota deveria estar livre. Não dava pra já? Devo permitir que Tarkatanis contamine a cidade, Alteza. Os capturados estavam escondendo eles, em vez de entregá-los para a quarentena. Os seres terrenos não podem saber nossos segredos, Limei. Como Condestável do Sundo, espera-se um julgamento melhor. Talvez eu esteja esperando demais. A princesa Milena não parece gostar muito dela. Limei liderava a Zungad, a guarda do palácio. Foi sob seu comando que o pai da princesa foi assassinado. Preocupar-se é gastar energia sem propósito, Raiden. Mas o torneio, se eu perder... Foco em suas ações, não no resultado. É tudo o que você pode controlar. Atenção, alerta, vilão genérico na área.
General Shaw, não deixe ele provocar você. Impressão minha, ou o plano terreno está cheio de magricelas? Que tal testar a força dele? Raiden vai... Vai se provar muito em breve. Ainda não contou para os seres terrenos que a Exoterra existe? É mais seguro desse jeito, general. Até concordo. Seu povo de mente fraca não suportaria a verdade. Você os considera frágeis, general? Acha mesmo, dada a frequência com que vencem este torneio? Nós vamos destruir seu campeão, Liu Kang. Ele não irá provar da vitória. Bem-vindos, membros da Casa Real. Bem-vindos, estimados convidados do Plano Terreno. Nos reunimos de novo para honrar o legado do meu falecido marido, para continuar o torneio que ele fundou com Lord Liu Kang, na esperança de fomentar a paz entre os reinos. Que a alma de Gerald olhe para nós com orgulho desde seu recanto eterno na Floresta Viva. Lord Liu Kang. Imperatriz Sindel, é um prazer ser seu hóspede mais uma vez. Aqui você é sempre bem-vindo. Agora, apresente seu campeão. O campeão do plano terreno é Raiden, sua majestade. Ele conquistou o posto, incorporando as melhores qualidades do povo do plano terreno. Você parece nervoso, meu jovem. Sou um estranho em terras desconhecidas. Vim competir contra seus maiores lutadores. Sim, estou nervoso. Faz bem em estar. Você tem um caminho difícil pela frente.